Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Ternambu. O Santa Cruz empatou o primeiro jogo do mata-mata contra o Tocantinópolis. Mas a torcida fez a parte dela. A torcida compareceu numa festa muito bonita. Infelizmente o time não correspondeu. Vamos ver as imagens da torcida. Mas antes pessoal, eu peço para quem puder se inscrever no canal, se inscreva para você estar sempre atualizado com as notícias do Santa Cruz. É o Santinha hoje, 2-0. Aê, tricolor! Diretamente de Palmares pra cá. E o placar? 2-0, Santa Cruz. 2-0. Diretamente de Palmares. Boa rodinha. O placar. 2-0. 2-0. Ou 2-0 ou 3-1. É dois gols diferentes. 3-0 vai eliminar. Olha, e o placar hoje? 3-0 cobra. E o placar hoje? 2-0. E o placar? O placar hoje é 3-0 pro Santa Cruz. 3-0. Fora os ameaças. Thank you.
isso aí vai para todo o Brasil, tá? Sabe, isso aí vai ser só 1-0. Vai para todo o Brasil. Avante, Israel!
Cruz PE Pernambuco. Se inscreva lá, você vai aparecer hoje. É no YouTube, tá? Aí agora mudou, pastor de bombeiro. Olha aí. Agora vamos acompanhar os melhores momentos do jogo. Yeah.